Estamos na Mouraria, berço do fado e da arte manuelina, os dois maiores expoentes culturais de Portugal. O bairro, um dos mais históricos e tradicionais da cidade, deve seu nome ao fato de Dom Afonso Henriques ter confinado nessa zona todos os mouros após a conquista de Lisboa em 1147. Hoje a Mouraria e arredores são a zona mais multicultural da capital portuguesa, mesclando etnias variadas em suas ruas estreitas e íngremes, onde se escondem algumas das mais tradicionais casas de fado do mundo, assim como uma variedade de restaurantes, tavernas e mercados. Durante muitos anos, a Mouraria teve muito degradada e, de alguns anos para cá, ela tem se transformado muito, tanto em termos de imobiliária, de edifícios inteiros sendo reabilitados, como no Largo das Olarias, como em questão de imigração. É um bairro tradicionalmente de imigração, mas tem vindo pessoas de outras nacionalidades, artistas, boêmios. Houve a reforma da Praça Martim Muniz, que foi muito importante, que trouxe toda uma nova movimentação para a zona. A Praça do Intendente também foi inteiramente reformada e hoje em dia tem vários cafés, lojinhas, de boutiques e tal. E tem também a antiga fábrica de azulejos, de cerâmicas, Viúva Lamego, que vem a ser uma das fachadas de azulejo mais bonitas de Lisboa. O bairro vem aos poucos se gentrificando, o que garante uma excelente relação de custo por metro quadrado. Inclusive, o rendimento de aluguel sobre o preço do imóvel em um edifício novo na zona pode chegar a 5 a 6%. A Mouraria também conta com excelente acesso a transporte público e muitas creches para os casais trabalhadores. Se você gostaria de viver num dos lugares mais vibrantes, multiétnicos e históricos de Lisboa, vale a pena conhecer a Mouraria.